tô doido pra te amar. Olha que eu tô louco pra ficar com ela, mas eu tô doido, tô doido, tô doido pra te encontrar. Chapô, rapaz! É ao vivo, hein? Márcio Costa Show! Sucesso! Programa Márcio Costa Show! Segura! Ei. Vamos lá! Bola da 4. Oi! Aê! Segura! Eu sempre quis fazer isso. Uou! Moleque! Muito bom, o programa Márcio Costa Show tá no ar e aí eu trouxe ela linda, maravilhosa. Lili, tudo bem, Lili? Tudo ótimo, melhor agora. Ai, como é que você me chama quando a gente vai contratar? Fala, ó, Lili, você tá querendo fazer um trabalho hoje? A Lili, ela faz eventos, trabalha com bandas. Aí eu falo, Lili, vamos trabalhar hoje? O que você responde? Com certeza, patrãozinho. Patrãozinho! Virei patrãozinho! Maravilha! A Lili vai fazer parte do elenco também, eu vou apresentar para vocês, né? Bandas de forró, só que agora vai ter que passar pelo contato Márcio Costa, né? Vamos virar empresário da Lili, e a Lili vai fazer parte do nosso elenco aqui. Vamos colocar uma musiquinha sensual. Lili, mostra seus dotes de beleza. É hora de aumentar o Ibope, vamos levantar o Ibope. Vai, vamos lá. Música sensual, olha a música. Que maravilha, ó. Ô, meu pai, chega, não vou morrer, chega. Segura a banda, eu vou morrer aqui, pera aí. Muito bom, vem aqui, Lili, é só para levantar o Ibope. Agora você quer... Senta aqui comigo. Agora você quer ver a gente derrubar o Ibope de uma hora para outra? A mesma música, meu amigo Xaropinho, venha, Xaropinho. Mostre como se dança sensualmente para a Lili aprender. Vai lá, banda, a mesma música... Vem, Xaropinha, vem aqui na frente, mostre seus dotes de vida. Aí, vamos lá. Vamos lá, sensualidade com o Xaropinho, nosso amigo Robson Luciano. Pode ir. Ele, striptease. 1,95 m de altura. Olhos cor de mel. Chapeuzinho, mamãe quero seguir. Aê, banda, valeu. Vem aqui, Xaropinho. Ô, Xaropinho, vem aqui. Como é que é o bordão que tá com esse? Olha pro Greg ali. Como é que é o bordão? Ai, pai, para. Igualzinho! Aqui só tem louco, meu amigo. Aqui tá parecendo Itaquerão hoje. O Denilson tá se aguentando aqui, ó. Você tá bem? Tá bem? Deu dor de barriga nele, é verdade. Atacou a dor de barriga aqui, maravilha. Muito bom, vamos lá então. Você vê que aqui o programa é eclético, né? Márcio Costa Show tá no ar, quadros, brincadeiras, vamos embora. E agora é hora do meu amigo Nado, meu parceiro Nado. Vamos que vamos. Vocês vão conhecer o melhor trabalho da banda Balada A4, tá com a gente, faz parte do elenco com a Lili também. Vamos lá então, banda Balada A4. Nada, é contigo, meu parceiro. Simbora, Juninho. É ao vivo, é de verdade. Márcio Costa Show. Olha, novinho, eu vou hoje na favela, mas eu tô doido pra te encontrar. Olha que eu tô louco pra ficar com ela, mas eu tô doido pra te amar. Vambora! Oh! Chapô, menino, ao vivo! Vai, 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 vai. Olha, novinho, eu vou hoje na favela. Ao vivo, vem! Mas eu tô doido pra te encontrar. Olha que eu tô
louco pra ficar com ela. Mas eu tô doido, tô doido, tô doido pra te amar. Sente seu corpo, sente sua boca, sente seu cheiro que paira no ar. Os seus carinhos me deixam louco, eu tô doidinho pra te encontrar. Sente seu corpo, sente sua boca, sente seu cheiro que paira no ar. Os seus carinhos me deixam louco, eu tô doidinho. Vambora, vambora, vá. Olha, novinha, eu vou hoje na favela. Mas eu tô doido, tô doido, tô doido pra te encontrar. Olha que eu tô louco pra ficar com ela. Mas eu tô doido, tô doido, tô doido pra te amar. Simbora, vamos balançar. É agora no Chapão, é ao vivo. Programa Márcio Costa Show. Vambora, vambora, vambora. Sucesso. Sente seu corpo, sente sua boca, sente seu cheiro que paira no ar. Os seus carinhos me deixam louco, eu tô doidinho pra te encontrar. Sente seu corpo, sente sua boca, sente seu cheiro que paira no ar. Os seus carinhos me deixam louco, eu tô doidinho pra te amar. Olha, novinho, eu vou hoje na favela. Que é esse ao vivo? Aqui tô doido, tô doido, tô doido pra te encontrar. Olha que eu tô louco pra ficar com ela. Mas eu tô doido, tô doido, tô doido pra te amar. Olha na 4 ao vivo. Ui! Oh, aí, garoto! Parabéns, Dado. Bom demais, bom demais. Essa é Banda Balada 4 aqui com a gente, Ao aqui. vivo. Com a Lili aumentando ainda mais o Ibope aqui dentro do Lili programa. Show. Lili Show, rapaz. Aqui é tudo show aqui. A banda é show. Meu parceiro Greg hoje também é show, tá com a gente. Hoje o Greg tá fazendo multifunções aqui. Hoje não tem a participação do nosso Zé Fontinha, né? Mas na próxima edição, Zé Fontinha com a gente aí, pelo nosso amigo Greg. Aí, garoto, tamo junto.